Eu tô bem, graças a Deus. Começando mais um videozinho por aqui, gente. Hoje vai ser um vídeo de faxina. Igual vocês viram, a casa tá daquele jeito de bagunça. E já começou a ventania por aqui, gente. Aí tá aquela poeira, pensa. É frio e poeira agora. Então, hoje vou dar uma geral aqui em casa, porque tá precisando. Já joguei uma água ali nas plantas, né, como vocês viram. Tava bem poeirada. Algumas plantas estavam aqui dentro de casa também. Eu levei pra lá pra fora, pra poder dar uma lavada, né, tirar a poeira. E é isso, gente, vou dar um grau aqui na casa hoje, espero que vocês gostem de acompanhar, tá bom? Já deixa o joinha pra mim, deixe seu comentário e bora então pro vídeo. E minha área de serviço tá assim, gente, olha essa bagunça, meu Deus, é ferramentas. Esses tapetes aqui são tapetes limpos, tem uma sacola ali. E misericórdia, ali tá um cesto ali que eu tô lavando roupas também. Aí tá o cesto ali de roupas. Ali no cantinho atrás das cadeiras tem um saco de ração que a gente compra do saco de ração grande, né? Porque aqui é muito cachorro, então já viu, né? É um saco, um desse grande por mês. E tá assim, gente, a situação. Ali tá meu cestinho da cozinha, né? Que eu trouxe aqui pra fora pra lavar, que eu lavei ele aqui fora. You deeper.
pessoal, já deu uma adiantada aqui, coloquei esse forro aqui na cama. Eu acho essa coxa aqui bem bonitinha, ela é dupla face, né? Aí eu coloquei ela desse lado aqui hoje. O colchão não troquei o forro, não vou trocar porque eu não vi necessidade de trocar. Aqui tá meu tapete, ele tá limpo, vou colocar ele na sala hoje. E aqui já tirei uns panos que tava aqui, umas roupas que tava aqui em cima suja. Vou levar lá fora pra lavar agora. Aqui ficou assim, deu uma organizada. Meus negócios de fazer exercício vai ficar aqui em cima. Minha barra tá ali do ladinho, minha mala. Ali tá minha ring light que tá estragada. E é isso, gente. Bora pros outros cômodos. Finalizei aqui a limpeza da sala e do quarto. Eu hoje achei melhor terminar os dois cômodos aqui primeiro para poder ir pro restante da casa. Aí tá assim, limpei tudo aqui, tá tudo limpíssimo. Aí eu trouxe a espada de São Jorge pra cá. Tirei as amilcuca, né? Dei uma olhada nela, tá lá fora, eu acho que vou colocar ela no meu quarto. Vou deixar essa espada de São Jorge aqui por enquanto. Eu gosto de estar trocando. Aí aqui coloquei o tapete. Tá tudo limpinho aqui já, coloquei o tapetinho aqui. E tá assim, gente. O quarto também tá organizadinho já. Lavei o chão com sabão em pó, pessoal, porque aqui é terra vermelha. Aí acaba que a cerâmica encarde muito. Aí então eu gosto de jogar sabão em pó no chão. É isso, gente. Agora eu vou aqui pros outros cômodos. Que eu acho que a parte que tá pior é aqui a cozinha. Pensa na bagunça, gente. Meu pai. Olha a situação disso. Como que tá de coisa de pão aqui. Eu vou limpar, vou colocar um forrinho aqui hoje. Ah, pessoal, eu tô tomando essa vitamina aqui, ó, pra queda de cabelo. O nome dela é Reinter. Ela tá sendo ótima. É pras unhas, né? Por enquanto, eu não senti efeito no cabelo ainda. Meu cabelo tá caindo bastante, gente. Eu tô tomando ela. Eu vou fazer o tratamento durante 3 meses. Eu comecei esse mês. Aí, já tomei ela uma vez, ela é muito boa. Vamos ver se vai fazer efeito agora dessa vez, igual da outra vez que eu tomei. Aí tá assim, gente. Aqui tem umas vasilhas limpas, né? Eu vou guardar. Meu esposo comprou uns trem aqui, tem até que guardar. Aqui tem pão, que a gente tomou café. Comprou tomate também. Bastante tomate. Eu vou colocar ele de molho. No vinagre, que eu gosto de colocar de molho. Aqui tem banana,
E alface. Nossos alfaces aqui acabou, agora a gente tem que comprar. E é isso, gente. Eu acho que eu vou arrumar aqui primeiro o quarto. Ali tem umas roupas limpas que eu vou estar dobrando e guardando. E vou trocar o pó da cama e limpar o chão. Sim, gente, eu hoje não coloquei um cobre-leito, nem sempre eu coloco, né? Aí hoje eu deixei só no lençol mesmo, coloquei minha pelúcia ali, tá limpinha, cheirosa, que eu lavei esses 2 dias. Aí ficou assim, coloquei aqui minhas amiucuca, né? Vou deixar ela aqui por enquanto. Ali a prateleirinha tá limpinha também, tudo organizado por aqui. Coloquei aqui meu tapete também. E ali naquela gaveta a gente organizei meu secador, prancha, escova secadora, ferro de passar, minha maletinha de esmalte, coisa de fazer unha ali, ali tá meu puff. E ficou assim, gente, tudo limpo e organizado. Limpei o espelho também, como vocês viram. E agora bora pra cozinha, que é a parte que tá mais bagunçada. Gente, era pra eu ter tirado essas trempes aqui, ó, deixado já de molho no limpa-forno. E acabei esquecendo. Vou colocar agora, porque isso aqui, gente, só com detergente e bucha não limpa. Tem que ter um limpa-forno para poder ajudar. Thank you.
up the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show. I let you in deeper than I let anyone else before. Filling up with my broken pieces, took them all and made yours. Didn't know what my heart be needed. Skipping out, no, I can't keep score when I lose my breath. Finalizei aqui a cozinha, pessoal. Olha como que ficou. Coloquei esse caminho aqui, gente, na mesa. Ele tá um pouco tortinho, porque foi eu que fiz na época que eu tava aprendendo. Aí eu fiz ele. Ele ficou um pouco tortinho, mas tá bonitinho. Aí ficou tudo um brinco por aqui. Lavei, gente, esse trem aqui tudinho, porque tava só a poeira. Limpei tudo, geladeira, armários. A pia tá aqui limpíssima. Coloquei aqui a cortina. Falta colocar o cestinho ali que eu tenho que lavar ainda. E tá assim, gente. Aqui só tem uma babosa aqui nessa vasilha que eu vou estar descascando ela já já pra poder congelar. Mas tá assim, tudo limpinho, tudo organizado. Meu fogão tá assim, um brinco. A gente já almoçou. Aí já almoçamos, eu já aproveitei, já lavei tudo, já limpei tudo por aqui. Agora eu vou lá pra área de serviço. Aí o cantinho do tempero tá aqui, botei a airfryer pra cá. Geralmente ela fica ali no armário, porque só lá tem a tomada. Aí eu deixo ela lá de vez em quando pra poder usar. Mas tá assim, gente. É isso, agora eu vou pra área de serviço, continuar lá os trabalhos. E fiquem agora com esse resultado, pessoal. Olha que incrível que ficou esse resultado, gente. Maravilhoso. E eu espero ter incentivado você do outro lado a cuidar do seu lar também. Às vezes a gente tá tão pra baixo, né, que só precisa de um incentivo, de uma motivação pra cuidar do nosso lar. Olha isso, gente, que maravilhoso que ficou. Eu lavei essa mesa, né, com as cadeiras, ficaram bem branquinhas, que elas estavam bem empoeiradas, bem encardidas. Ainda falta eu retirar essas roupas do varal, esses tapetes. Tem as vasilhinhas do cachorro que tá aí pra fora ainda, ração. Mas eu já quis finalizar aqui o vídeo com vocês. Vou mostrar aqui pra vocês também o resultado do banheiro. Eu lavei o banheiro também, mas eu não gravei pra vocês. Mas tá tudo limpinho e cheiroso por aqui. Coloquei esse tapetinho aí na porta do banheiro, lavei o cesto, lavei vaso, lavei chão, lavei tudo por aqui, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar, tá bom? Se gostou, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilha. E é isso, pessoal. Tchau, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.